e Flávia Pavanelli, Léo Dias, estão apresentando a live dos Barão da Pisadinha com Luan Santana, Ludmilla e vários outros artistas. E aí, gente, vocês estão gostando da Flávia Pavanelli e Léo Dias como apresentador? Deixa aqui embaixo nos comentários se vocês estão curtindo essa live e já corre aqui no canal 1900 para assistir mais. A gente posta vídeos toda hora e todo momento, então corre aqui para assistir.